turma, hoje eu estou de poá sozinha. Olha que linda. Gostaram dos meus poá? Pois é, você não tá aqui pra ver poá, né? Tá aqui pra saber o que que eu vou fazer hoje. Pois é, não fiz dois, gente, não fiz doisinho. Eu fiz um só. Então esse umzinho só você só vai ver lá no final. Mas eu vou adiantando pra vocês. Vem cá, vem cá, vem cá. Ó, um pezinho do ouvido. É um tapete. Mole, mole, fácil, fácil. Quer aprender? Quer? Então, vem. Bom dia pra quem é do dia, boa tarde pra quem é da tarde, boa noite pra quem é da noite. Ateliê Cláudio Velasco se apresentando pra mais um Passo a Passo. Esse tapete, eu vou fazer emenda da emenda, olha. Emendei aqui pra fazer o fundo, essa aqui vai ser a parte que vai ficar pro chão e essa aqui vai ser a parte que eu vou fazer as emendas das tiras, tá? Então, vamos ao passo a passo de como emendar esse tecido. Vamos lá, turma. Ó, o tamanho desse tapete vai ficar com 43 por 55. A faixa que eu vou trabalhar é uma faixa com 7 centímetros. Vocês podem trabalhar com qualquer tamanho de faixa. Tanto faz. Pode emendar uma na outra, se não tiver o comprimento. Aí vai na cabeça de vocês, tá? Eu vou fazer esse junto com vocês, porque eu não tenho a mínima ideia como é que isso vai sair. Eu tenho um projeto aqui na cabeça, mas não sei como é que vai ficar, não. Então, vamos lá. Cortei uma faixa de 7 centímetros, marquei o meio, ó, marquei o meio aqui, tá? E coloquei o meio juntinho aqui e coloquei o alfinete. Do lado de cá fiz a mesma coisa. Agora, o que que eu vou fazer? Vou passar aqui uma costurinha de pé de máquina aqui, ó. Não precisa nem ser um pé de máquina, não, gente. Bota menos que um pé de máquina, tá bom? Porque nós vamos vir depois com outro tecido aqui em cima. Então, vou passar essa costurinha. Segura aí. Pronto, turma. Passei, ó. Menos de um pezinho de máquina aqui na beirinha. Só pra fixar. Porque eu vou começar assim, ó. Tem gente que... Você pode começar daqui pra cá. Nada te impede. Mas aqui eu vou começar assim. Depois eu faço um outro começando das beiradas em vez do meio. Então... Fiz uma emenda, ó, mas você pode usar faixas do tamanho, tem problema nenhum, vai da sua cabeça. Vou fazer, ó, direito com direito, abre a costura, direito com direito, vou passar aqui um pezinho de máquina, tá? Aí essezinho vai ficar pro lado de lá, ó. Aqui, direito com direito, é igualzinho, ó. Igualzinho a composição que eu fiz. Só que esse aqui eu botei pra cá e esse aqui então eu vou botar pro lado de cá. Ó, direito com direito, abre a costura, um pezinho de máquina. E vou fazendo assim, intercalado, até chegar lá no final. Tá bom? Gente, isso tá saindo da minha cabeça agora. Não vai levar manta, não vai levar nada. É apenas um tapetinho mesmo básico. Você taca dentro da máquina, lava, tá tranquilo. Turma, olha só, resolvi mostrar pra vocês o seguinte... Tem que passar, tá? Fez a faixa, você tem que passar pra ela ficar bem esticadinha, senão fica enrugada, aí vai ficar feio. Quem não tiver ainda muito boa na costura, passa primeiro aquela carreirinha aqui, bem na beirinha, aqui e aqui, e depois vem com outro tecido. Quem já tiver craque na máquina, já vem com o outro aqui, já coloca e costura automaticamente, de baixo e de cima, tá bom? É só você prender aqui nos alfinetes. Então, eu vou fazer isso e agora eu acho que eu não volto mais, hein? Já fiz até o final. Aí, ó. Agora, o que nós vamos fazer, ó? Nós vamos refilar esse resto de tecido aqui pra ele agora tomar a carinha de um tapete. Então, vamos refilar aqui, ó. Turma, não deixe de compartilhar, não deixe de se inscrever, não deixe de dar like e, ó, tocar o sininho para ativar as notificações. E vocês receberem tudo que eu posto, senão vocês não recebem, não sabem quando eu posto vídeo novo, tá? Aê! E aí, turma, o que vocês acharam? Ficou um espetáculo ou não ficou? Viés, ó. Fui emendando os montes de pedacinhos que sobrou, de largura de 6 centímetros. Depois eu fui
dobrei no meio, tá? Abri as costuras e dobrei no meio. Agora, na lateral dele, ó, vou fixar... Esse aqui é o fundo. Vou fixar aqui, ó. Direitinho. Tá? Depois eu vou virar aqui. E virar pra cá, ó. E fazer uma costura aqui. Que vai ficar um viés todo coloridinho do lado de cá. Fiz esse lado aqui, ó. Corto aqui. Deixa eu cortar logo aqui, ó. Ó. Corto aqui. Faço esse lado de cá também aqui, ó. Ó. Esses dois lados primeiro. Vou fazer esses dois lados primeiro. Depois eu ensino vocês a fazer o arremate aqui do lado. Segura. Aí, turma, ó. Tá? Presinho, bonitinho. Botei um zigue-zaguezinho pontilhado aqui pra ficar mais bonitinho. Então, fechei esse lado. Fechei esse lado aqui. Agora, eu vou fazer o lado de cá. Sendo que eu tenho que deixar aqui, ó, um pedacinho pra cá. E um pedacinho pra cá pra fazer o acabamento. Vou fazer a mesma coisa. Passar aqui pelo lado avesso, ó. Ó. Colocar aqui, deixando um pedacinho aqui, deixando um pedacinho aqui e depois virando de novo. Deixa eu simular aqui pra vocês verem, porque aí eu vou terminar e já mostro prontinho pra vocês, ó. Então, ó, fiz aqui, costurei aqui, virei, ó, virei. Vou passar pra cá e daqui eu vou costurar pra cá. Tá bom? Então, vou fazer isso e já mostro pra vocês rapidinho como é que ficou, hein? Terminei, terminei. Não deixe de tocar o meu sininho pra você saber tudo que eu posto. Não esquece de dar like, não esquece de se inscrever aqui embaixo. É só clicar no botãozinho e compartilhar. Compartilhe, gente, compartilhe. Vocês querem saber como é que ficou, não querem? Pois bem, eu sou um espetáculo. Diz que eu sou, diz, não sou? Pois bem, então aqui vai o nosso tapetinho prontinho, olha como é que ficou o nosso tapetinho. Depois do viésinho colocado, ó, tá vendo? Ó, aqui os cantinhos, tá vendo? Como é que ficou o nosso tapetinho? Simples, baratinho, gente, você faz, ó, com o pezinho aqui, ó, nas costas, gostaram, né? É isso aí, gente. Ateliê Cláudia Velasco vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Um beijo lindo no coração de todos vocês. Aí! Fui!